So okay, a part of the Dutch students, we have a pretty international perspective. This is international club. We have a pretty international perspective here, so we're gonna do an exercise now. Everybody's gonna speak their major language, and we're gonna try to understand ourselves. So, e aí, beleza, galera? Como é que tá? Tudo bem? Tudo certo? O que você tá se agachando? Fala. E toi, ça va? Que? Você tá bem? Você tinha uma turma de gata, você tinha uma turma. Eu vou ver. O quê? Ja, daar ben ik het gewoon helemaal mee eens met wat hij zegt. Hi. Meu, é meio insano isso, velho. Chocolate milk ga 好きですなよ. Não, é muito, é insano, velho. Tipo, ficar falando desse jeito, velho, é muito da hora, mano. Você não faz ideia que é isso. Que? Yeah, eu não sei, eu não faço ideia do que vocês estão falando mesmo. Ah, não.